Headshot. Diretamente, MCPL, de Realengo. Me junto com amigo e vou ranqueada logo no CFI. Pego o AK, depois de um round começo a me estressar. Depois de um round começo a me estressar. Fiquei sabendo que outro time vai apelar. Então para, já pode apelar, não repara. Minha novia vai cantar. Se tiver perdendo, ela me ajuda a virar. Ainda mais que seu time só sabe reclamar. Lá só tem criança e eu não tô nem aí. Meu rank vou subindo e o seu vejo cai. Vai apelando, vai apelando,